Meus amigos, comprei ao bocado aqui esta merenda mista num supermercado aqui ao lado, que toda a gente conhece. Mas não vou referir aqui o nome, que não vou estar a fazer publicidade ao Pingo Doce à borda, né? Os gajos querem publicidade, que paguem. Portanto, comprei eu esta merenda mista julgando tratar-se de um simples pedaço de massa folhada com queijo e fiambre, né? Mas, quando fui a ler os ingredientes que estão aqui, e que vou já passar a ler, percebi que isto afinal é outra coisa. Eu vou-vos ler os ingredientes, que é para vocês perceberem onde é que eu quero chegar. Aqui vai. Ingredientes da merenda mista. Farinha de trigo, margarina, óleos e gorduras vegetais, palma, soja, girassol em proporções variáveis, água, emulsionante é 471, acidificante é 330, conservante é 202, corante é 160, água, levedura, açúcar, melhorante, glúten de trigo, emulsionante é 472, dextrose antiaglomerante é 170, antioxidante é 330, enzimas de trigo e agente de tratamento de farinha é 920 e sal. Queijo fundido, finalmente, né? Amido modificado, soro de leite, sal, sais de fluxo é 331 e é 339, estabilizantes é 417, aroma natural, acidificante é 270, corante é 160 e é 160C, fiambre, carne e gordura de suíno, água, fécula de batata, sal, proteína de soja, emulsionante é 451 e é 450, antioxidantes é 316 e é 331, conservante é 250, gelificante é 407 e é 450, 508 e é 516, destrose, mistura de especiarias, intensificador de sabor, é 621 e é 627 e é 631, aromas, soja, lactose, glúten, ovo inteiro, reguladora da acidez, ácido cítrico, conservante, sorbato de potássio e, para acabar, meus amigos, finalmente, benzoato de sódio. Está aqui tudo. Que é para verem como eu não estou a mentir, está aqui tudo escrito, meus amigos. Ah, ainda não acabei. Diz aqui também que contém cereais que contém glúten, frutos secos de casca rija, ovo, pode conter também vestígios de aipo, leite, mostarda, peixe, sementes de sésamo, soja e sulfites. Meus amigos, até perdi a fome. Conclusão. Merenda mista isto? Nunca na vida, meus amigos. Para mim, mista significa duas coisas muito simples. Queijo e fiambre. Mais nada. Queijo e fiambre. Uma tosta mista, por exemplo, o que é que leva? Queijo e fiambre. Não leva nada destas mariquices. Chamem isto o que quiserem. Isto não é uma merenda mista. Isto, para mim, é uma misturada, pá.